quanto à recusa de Luís Montenegro em fazer um acordo com o Chega, Gonçalo da Câmara Pereira não conseguiu chegar a acordo consigo próprio. Eu disse que não me chocava um acordo, mas como o Dr. Montenegro disse que não fazia, e acho bem que ele cumpra e que não faça. Portanto, nós estamos com ele. Ele não cumpre, porque se é um homem de palavra, não cumpre. Cumpre. Se é um homem de palavra, não cumpre. Quer dizer, cumpre. E mais, eu digo-lhe mais, o Montenegro é... não é competente. Incompetente porque faz, não faz, as coisas bem e mal. Pronto, no fundo é isto. Eu acho que nesta entrevista tive excelente, péssimo. Gonçalo da Câmara Pereira aproveitou ainda para explicar porque é que esteve desaparecido da campanha. Na campanha, porque é que esteve escondido? Pergunto-lhe se esconderam-no ou não decidiu esconder-se. Não, eu acho que quando nós fizemos o acordo com o PSD e com o CDU, tínhamos um programa e tínhamos um líder. Portanto, eu achei, e mais, o nosso líder precisava de se afirmar, mostrar-se mais e apresentar-se com força. Exatamente. O nosso líder precisava de se mostrar mais, apresentar-se com força, se eu estivesse ao pé dele. E ao fiscal, evidentemente. As pessoas diziam, epá, quem é aquele gajo que está ao lado do Gonçalo da Câmara Pereira? E porquê é que não deixa ouvir o discurso do Gonçalo sobre o coisa da biosfera marítima do bombo? Os eleitores iam ficar até... coisa.